Gente, vocês aí no Acre que estão vendo isso aí, estão morrendo de rir. Esse cara morreu e esqueceu de deitar. Ele comeu tanta costela e tomou tanta cerveja que a Jade, ó, essa aqui é a Jade? Ó. Não é flor que se cheire também não. Foi ela que ligou a câmera e mandou fazer essas imagens do padrinho dela e tio. Pois é, então podem rir à vontade. Mas a gente tá curtindo pra caramba e vocês estão nesse calor dos infernos aí.